Três vezes que chego lá do Oriente para ver o rei que acaba de nascer. Dizem que um é branco, outro cor de jambo, outro rei é negro e que vieram ver um novo rei que nasceu, igual estrela no céu. Um novo rei que nasceu, igual estrela no céu. E trazem ouro, incenso e mirra para festejar o novo rei, que tem poder de majestade, que vem do céu, que é de Deus, que vai sofrer, que vai morrer e que nos libertará. Que vai sofrer, que vai morrer e que nos libertará. E é com esta mesma grande alegria que os magos sentiram ao contemplar o menino Jesus, nós estamos aqui iniciando o terço de Aparecida, o terço com os missionários redentoristas e com você. Um bom dia, é o primeiro sábado do ano com a Mãe Aparecida, e sábado, que é um dia sempre consagrado a Nossa Senhora, nós queremos rezar essa oração cristológica, piedosa, mariana, eclesial, pessoal e comunitária. É muito bom ser devoto de Nossa Senhora, é uma grande alegria estar aqui com você para rezar o terço e também com você, querido Silvio, bom dia, bem-vindo. Obrigado, irmão Alain, bom dia, obrigado pela presença redentorista no terço de Aparecida, Deus abençoe. Amém, você também, viu, Silvio, que é tão redentorista como nós aqui, sempre nos ajudando a cantar as glórias de Maria, como desejava o nosso pai e fundador, Santo Afonso Maria de Ligório. Ô gente, primeiro sábado do ano em tempo, feliz ano novo para você, Silvio. Feliz ano novo, irmão Alain, e também aos devotos, família dos devotos, aqueles que nos acompanham pela rede Aparecida de Comunicação. Um abençoado 2024, aquele abraço da paz, e de mãos dadas juntos, é assim que nós constituímos e formamos a grande família dos devotos. Com a bênção da mãe, nós queremos rezar mais uma manhã, mais um sábado, mais um dia, o nosso terço. E você aí de casa está convidado a participar. O nosso telefone 0300-210-1210 para você colocar as suas intenções. Quem não está aqui conosco, é mês de janeiro, como muitos de vocês tem alguns dias do merecido descanso, é a nossa querida Elaine. Elaine, tudo de bom, tudo bem para você, viu? Descanse na paz, refaça suas forças para você estar aqui sempre conosco, rezando o terço de Aparecida e nos dando a alegria da sua presença, que é muito missionária, muito redentorista, de uma grande devota de Nossa Senhora e também cantora das glórias de Maria. Vamos iniciar então com a fé de Maria. E todos nós, unidos e reunidos nessa fé, rezar juntos o terço de Aparecida. Participe conosco e vamos então, nesse momento, iniciar a nossa oração. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor de todos os nossos inimigos. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vamos fazer o oferecimento do nosso terço, colocando as nossas motivações, rezando por você, pela sua família, colocando as intenções, rezando pelo novo ano, que seja o ano da paz e de muitas bênçãos. Divino Jesus, nós vos oferecemos este terço que vamos rezar, meditando os mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, pela intercessão de Maria, nossa Mãe Santíssima, a Senhora Aparecida, sempre o nosso perpétuo socorro de amor, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências desta santa devoção. Minutinho de silêncio,
para você também colocar a sua intenção. Peça, agradeça, suplique com confiança, interceda. Quem pediu para você rezar? Por quem nós queremos oferecer este santo terço, a devoção do Rosário? Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Com o seu terço na mão, confiantes das graças anexas a esta devoção, em homenagem à Santíssima Trindade, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em honra a Deus Pai que nos criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Deus Filho que nos remiu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E ao Espírito Santo, que nos santifica, nos ilumina, que nos dá vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezando por todas as intenções que estão chegando aqui para nós, por você que liga para a Casa da Mãe, nós queremos rezar por Manuel da Silva Matos, de Borba, em Amazonas. Vamos lembrar da nossa querida Amazônia, nosso cuidado, nosso compromisso com a Casa Comum. A intenção do Manuel da Silva, que é lá de Borba, ele está rezando pela sua saúde, pede proteção por sua vida e de toda a sua família. O José Alves de Melo, ele é de Vazante, Minas Gerais. Ele reza pelo seu filho Eric, pede bênçãos para José Alves e por todos os seus familiares. Também rezamos com a Romilda Neves, de Vila Velha, no Espírito Santo. Ela reza pela alma do esposo Clóvis e pela saúde e pela sua família. Vamos aproveitar e rezar também por todos os falecidos, saudosos, devotos de Nossa Senhora. Nós vamos colocar essas intenções, as famílias, essas pessoas que estão entrando em contato conosco aqui para o nosso terço, e rezamos também por você, que o Senhor escute a nossa prece pela intercessão da Mãe Aparecida. Vamos rezar os mistérios gozosos, mistérios da alegria. Contemplemos o primeiro mistério. No primeiro mistério da alegria contemplamos, quando o anjo do Senhor anunciou a Maria, dizendo que ela seria mãe, a mãe de Jesus, o Messias Salvador. Do Evangelho de Lucas. Respondeu-lhe o anjo: o Espírito Santo descerá sobre ti
e a força do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. É o anúncio, é o mistério da Anunciação. Nossa Senhora aceita, entende, acolhe o plano divino. Bonito que o Evangelho nos diz que Maria dá o seu sim. E é o sim de Maria que vai mudar todo o rumo da história. Santo Afonso Maria de Ligório, nosso pai fundador dos missionários redentoristas, ele diz assim: uma coisa seria dizer que Deus não podia salvar o mundo sem Nossa Senhora, sem a presença da Virgem Maria. Outra coisa muito diferente é dizer que Deus, no seu plano de salvação, quis contar com uma mulher, com a Virgem Maria, para que ela colaborasse no plano da salvação. E o Evangelho também nos conta que quando Nossa Senhora recebeu esse anúncio do anjo, do mensageiro de Deus, ela ficou perturbada. Ela perguntou: como é que vai ser isso? Olha o humanismo na vida de Maria. Mas ela aceita, ela confia, ela abre o seu coração para a graça divina, e a ação do Espírito realiza o plano do Senhor. Vamos também nós, em meio às perturbações da vida, em meio às dificuldades, confiar na graça de Deus? Rezemos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu,
e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. No segundo mistério da alegria contemplamos o momento em que Maria visita Isabel, que fica sabendo que sua prima seria a mãe de um menino, um Messias Salvador. Do Evangelho de Lucas. Naqueles dias, Maria partiu em viagem, indo às pressas para a região montanhosa, para uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Logo que Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou em seu seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Nós também estamos cheios do Espírito Santo de Deus. A luz do Senhor que brilhou nas trevas, a luz que ilumina, que orienta a nossa vida. Nesse episódio, e aliás, pessoalmente eu acho uma cena tão linda do Evangelho, a visitação de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel, porque é um encontro que exclama, que testemunha muita alegria. Vejamos algumas coisas para a gente aprender. Primeiro, vamos ser a igreja da visitação, e Nossa Senhora sempre vai na esteira da evangelização. Outra coisa que nós aprendemos desse encontro, dizem os estudiosos da Bíblia, que Nossa Senhora caminhou morro acima, montanhas, 130, 150 quilômetros a pé. Quem ama tem pressa para servir, para visitar. Meu querido, minha querida, vamos fazer uma visitinha para algum doente, para o nosso vizinho. Vamos ser a igreja em saída. Vamos levar essa esperança, levar a alegria da fé, levar a alegria do Evangelho. E outra coisa bonita nesse episódio, Nossa Senhora, grávida de Jesus, da ação do Espírito Santo, vai visitar Isabel, a prima, que na velhice, por obra do Espírito Santo, também estava grávida. A virgem e a estéril. Olha Deus que age na história. E Nossa Senhora que está sempre intercedendo por nós, confiemos, vai dar certo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria,
Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. No terceiro mistério da alegria contemplamos o momento mais feliz da história humana, quando a Virgem Maria dá à luz Jesus, seu Filho querido, o Messias Salvador. Do Evangelho de Lucas. Quando os anjos os deixaram, voltando para o céu, os pastores disseram entre si: vamos até Belém para ver o que aconteceu e que o Senhor nos deu a conhecer. Os pastores foram depressa e encontraram Maria, José e o menino deitado no presépio. Vamos também nós até Belém, vamos colocar a nossa vida, as nossas intenções. Há um refrão que diz assim, uma poesia: se Deus põe todo o seu amor divino no coração assim de uma criança, nas mãos fofinhas daquele pequenino, a gente quer colocar todo o nosso ser, toda a nossa esperança. É isso mesmo, estamos começando 2024 e as sementinhas da esperança, as sementinhas do vir a ser, estão aguardando pelo plantio, estão aí no meu, no seu coração. Terceiro mistério, a alegria do nascimento de Jesus e a alegria do Natal. Vamos pedir a graça de sermos mais humanos, mais gentes, mais cristãos, mais fraternos, consagrados, e assim um dia também alcançaremos a santidade. E ainda contemplando o menino Jesus que nos abraça, vamos ter o compromisso de encontrar-se com o Senhor, de seguir Jesus por toda a nossa vida. Ele é a luz, Ele é o príncipe da paz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e
na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Menino Jesus, abençoai-nos. Divino Espírito Santo, iluminai-nos. Contemplemos o quarto mistério gozoso. No quarto mistério da alegria contemplamos o momento em que Maria e José vão ao templo para apresentar a Deus Pai Onipotente Jesus, seu Filho, o Messias Salvador. Do Evangelho de Lucas. Simeão os abençoou e disse a Maria, sua mãe: este menino vai causar a queda e a elevação de muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição a ti própria. Uma espada te transpassará a alma, para que se revelem os pensamentos de muitos corações. A apresentação de Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora. E ali a gente já ouve do velho Simeão no templo uma profecia daquilo que vai acontecer com o menino, com o Salvador, com a esperança de todos os tempos, com o Redentor da humanidade. De Belém até a cruz, tudo na vida de Jesus é um mistério de um grande amor para nos salvar. E sabe o que nós podemos pensar e rezar nesse mistério? Vamos comparar o templo com a comunidade da época. Meu irmão e minha irmã, apresentemo-nos também ao Senhor e em nossas comunidades, que a gente tenha o gosto e a alegria de viver e crescer em comunidade, participando, tomando o nosso lugar na comunidade eclesial missionária e celebrando a alegria da fé. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Anjos da nossa guarda, guardai-nos, protegei-nos e defendei-nos. Santo Afonso Maria de Ligório, rogai por nós. São Geraldo Magela, rogai por nós. Vamos rezar o quinto mistério. No quinto mistério da alegria contemplamos o caso misterioso de Jesus adolescente, que se perde no templo contrariando seus pais, mostrando ser ele o Messias Salvador. Do Evangelho de Lucas. Quando seus pais o viram, ficaram muito emocionados e sua mãe lhe perguntou: Filho, por que fizeste isso conosco? Teu pai e eu te procurávamos, cheios de aflição. Jesus respondeu-lhe: Por que me procuráveis? Não sabíeis que devo estar naquilo que é de meu pai? A vida é a arte dos encontros, mas há desencontros no caminho. Nós estamos começando o ano de 2024, e quando a gente perceber algum sinal de cansaço, de desânimo, quando as coisas estiverem indo por água abaixo, nosso povo diz assim, aquela vontade às vezes de chutar o balde, vamos olhar para Nossa Senhora. Ela é especialista da arte dos encontros com Deus. E nesse episódio, nesse evangelho, nesse mistério, a gente percebe o humanismo de Nossa Senhora. Por que tu fizeste isto? Nossa Senhora dizendo para Jesus, humanismo, preocupação, teu pai e eu. Olha a solidariedade, olha a fraternidade, estávamos à tua procura. Que a gente aprenda a procurar Deus em todos os lugares e em todo o tempo. Aí nossa vida vai ter muito sentido e o ano vai ter um rumo abençoado.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Santa Madre Paulina, rogai por nós. Santa Dulce dos Pobres, rogai por nós. São Frei Galvão, rogai por nós. Profetas anunciaram e Cristo se encarnou. Só mistério nascendo se revelou. Profetas anunciaram e Cristo se encarnou. O que era só mistério nascendo se revelou. Como sei se revelou.
Como é bom rezarmos juntos. Vamos agradecer as muitas, as infinitas graças que Deus tem nos concedido. E assim será para todo esse ano, na companhia da Mãe Aparecida. Rezemos. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, ó Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E que por intercessão da Santa Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, nosso perpétuo socorro de amor, que venha sobre você, sobre a sua família, sobre o seu dia, sobre o nosso ano de 2024, a paz, a saúde, a alegria e a bênção do Deus da vida. Ele é o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Vamos finalizando esse nosso terço, agradecendo a sua companhia. Obrigado a você, nosso querido Silvio. Obrigado, irmão Alain. Como é bom rezar e estar conectados pela fé com a Rede Aparecida, não é mesmo? Depois, a nossa alegre programação, a missa, entre outras coisas que vão acontecer hoje, não é? Isso mesmo, Silvio. Obrigado você que está sempre presente aqui entre nós, viu? Nossa Senhora conduza a sua vida, o seu ano, e obrigado pelo seu trabalho e sua presença aqui também conosco, viu? Amém, a nós nos meios todos de comunicação. E hoje é sábado, o Silvio falou bem a nossa alegre programação. 10 da manhã é dia de sábado no santuário. É isso aí. Nós esperamos você, logo mais a gente se encontra. E queridos, queridas, todo o povo, todos vocês, venham para Aparecida. Esse tem que ser um compromisso, isso tem que estar planejado na sua agenda aí em 2024. A Mãe Aparecida e todos nós esperamos por vocês. Daqui da Casa da Mãe, nós continuamos rezando por todos e com todos. Participe, entre em contato, envie suas intenções também para a Santa Missa agora no ao redor do altar. Nós vamos rezar por você. 0300-210-1210. Um abençoado sábado e feliz ano de 2024. O menino e sua mãe em Belém eu encontrei, entre os reis e os pastores, meu pastor, meu rei. O menino e sua mãe em Belém eu encontrei, entre os reis e os pastores, meu pastor, meu rei. Meu pastor, meu rei, é Jesus Cristo. Meu pastor, meu rei, é Jesus Cristo.